Fala galera, aqui é o Bunk e eu trago novidades aí sobre a quarta temporada de Demon Slayer, o arco do treinamento dos Hashiras. É isso mesmo galera, a quarta temporada que estreia aí no primeiro semestre de 2024. Bunk, como assim? Você acabou de postar um vídeo falando sobre isso, é porque eu trago mais novidades sobre isso. E como eu sempre falo pra vocês, recebi uma novidade, uma vírgula nova, eu faço um vídeo aqui falando para todos vocês, tá bom? Então desde já eu peço para você deixar seu like e se inscrever no canal do Bunk nessa tropa grande. Se você quer aqui de paraquedas, não esquece de ativar o sininho. E você que já é inscrito no canal, verifica se o sininho está ativado, porque o YouTube ele tem um bug de desativar o sininho dos inscritos do canal. E quando tem um vídeo novo, vocês perdem essa oportunidade das novidades aí exclusivas aqui no canal do Bunk. E antes de começar o vídeo, galera, eu peço para vocês aí deixar seu like. A minha meta de likes é de 200 likes. E se me seguir aí nas minhas redes sociais, no meu Instagram pessoal e no meu Instagram aqui do canal, arroba canal do Bunk, tudo junto. E também o grupo do WhatsApp do canal do Bunk, que está tudo aí no final da descrição. Falando tudo isso, bora começar. Bom, galera, como eu falei aí para todos vocês, eu tava pesquisando aí recentemente em alguns sites japoneses, o que ele falava aí, o que eles estavam falando aí da questão da quarta temporada de Demon Slayer. E até trouxe pra vocês aí que o lançamento do filme vai ser aí dia 23 de fevereiro, 23 e 24 de fevereiro de 2024. Mas eu trago novas informações para todos vocês. Eu já tirei aqui um texto, ele falando, é um texto no site japonês e eu traduzi aqui. E ele até fala, né, que Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba, o milagre dos vínculos e o treinamento do Pilar. Que a exibição começará na sexta-feira, dia 2 de fevereiro de 2024. E será exibida em mais de 140 países e regiões ao redor do mundo. E também foi decidido que as saudações de palco serão realizadas em várias partes do mundo. Os cartões aí, de ingresso estarão à venda a partir do dia 22 de dezembro, que é uma sexta-feira. O preço é de 1.500 ienes para ingressos gerais e 800 ienes para ingressos juniores. E há três designs. Os bônus não estão incluídos. E além disso, o Demon Slayer Festival será aí realizado no sábado 9 de março e domingo 10 de março de 2024. E também o concerto aí de orquestra será realizado no sábado dia 18 de maio. Com a intuição aí do arco da Vila dos Ferreiros. Bom galera, o que eu quis trazer aí com tudo isso para todos vocês. O filme ele será lançado no Japão em mais 139 países no dia 2 de fevereiro. Então possivelmente tenha vazamentos aí antes de estrear nos cinemas brasileiros. E até no grupo que tem no canal do Bunk, o pessoal começa a postar lá. Tanto que quando eu postei, né, quando eu falei aí no filme de Demon Slayer, o filme do Trem Infinito, os próprios inscritos do canal tinham mandado no grupo. Então se você quer em primeira mão no próprio grupo do canal do Bunk, o pessoal lá aposta, tem mais de 10 ADMs para atender a todos vocês. Então assim, temos aí o filme já previsto para fevereiro. E esse filme, galera, ele vai contar com o 11º episódio, o último episódio aí do arco da Vila dos Ferreiros. E o primeiro episódio do arco do treinamento dos Hashiras. E quando for lançado aí a série, né, no caso do treinamento dos Hashiras, o primeiro episódio terá duração de uma hora. E com tudo isso que a gente tem aí, questões do aniversário, festival de Demon Slayer, o quinto, né, festival de Demon Slayer, as orquestras que vai ser aí no dia 18 de maio, eu acredito que teremos a quarta temporada de Demon Slayer aí toda completa a partir de junho de 2024. Eu acredito que seja isso, porque por conta dessas questões aí de, digamos, de impulso que eles terão em março e também em maio. Então eles vão segurar bastante aí a divulgação do anime. Mas fevereiro, pelo menos teremos aí fevereiro o filme de Demon Slayer. Aí vamos ter março, abril, maio, 3 meses aí para aguardar o lançamento perfeito da quarta temporada de Demon Slayer. Lembrando, o primeiro episódio ele contém aí 1 hora de duração. E lembrando, já adiantando para vocês, geralmente, né, Cine Mais Brasil, é passado também no Cine Rocks, são os locais que vai passar em primeira mão o filme de Demon Slayer. Mas eu acredito que antes
Aí, como vai ser lançado no dia 3 de fevereiro lá no Japão, acredito que em mais de 139 países, eu acredito que tem algum vazamento e provavelmente as pessoas vão assistir antes de ser lançado aqui no Brasil. Obviamente será com imagens, digamos, não com imagens boas, né? Mas o pessoal vai assistir bem antes, assim como foi com o filme do Trem Infinito. E lembrando a todos vocês, galera, se você ainda não assistiu todas as temporadas de Demon Slayer, temos disponível na Crunchyroll e também aí na Netflix, tá? Na Netflix só temos até o arco do Distrito do Entretenimento. Na Crunchyroll temos até o arco da Vila dos Ferreiros aí sendo dublado, tá bom? E quando for lançado, né, a parte de série, que eu acredito que seja em junho, eu acredito que primeiramente, acredito não, seja lançado primeiro em português. E como assim vai ser algo bem baixo, né, algo vai ter poucos episódios, acredito que até a quinta temporada ainda teremos em 2024. Bom, galera, o vídeo de hoje foi esse, espero que todos vocês aí tenham gostado. Como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui, um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.